nessa questão de gastronomia reflexiva, já que faz parte do evento também, né, a recepção com o café, a gente tomou por decisão o seguinte, vocês podem observar ali no cardápio, são diversos assuntos em que a gente vai fazer com que vocês, como qualquer restaurante, qualquer lugar, né, que você vai consumir alguma coisa, possa fazer a sua escolha, ok? Então, isso quer dizer o seguinte, né? Tirando a... Ah, não, aqui no começo já temos aqui a escolha, né? Você vai ler um pouquinho ali, a gente vai só explicar um pouquinho cada tema ali, para a gente poder, né, querendo o cardápio, tem explicação do prato, para saber aquilo que eu quero escutar. No princípio não, né, professor, por causa da questão de tempo, no princípio não. Então, assim, pelo título, né, pô, será que os caras vão falar disso aqui, né? Diz assim, moçada, quem que quer, levanta o braço, quem quer ouvir isso aqui, né? Deixa de conta, disciplina, né? Tipo assim, agora, e quem que ouviu o outro? Logicamente, o que restou, levanta o braço, né? Aí, logicamente, quem tem mais votos é o assunto que a gente vai tratar. E o outro assunto, né, vou ficar na vontade, a princípio sim, né? Você não consegue ir no bar-da-louça e comer tudo que tem naquela mesa, alguma coisa vai ficar de fora. Você comer numa próxima oportunidade. Logicamente, esses assuntos todos, né? Ali você tem o QR Code que te leva para o nosso canal para tratar um pouco desses assuntos. Então a ideia é essa, por isso que esse dinamismo, para a gente poder ficar à vontade, discutir os assuntos, e logicamente vocês podem participar no sentido de dar seu depoimento, não entendi direito, você fala isso, mas está acontecendo aquilo, né? Acho que vocês estão falando de um mundo assim, mas o mundo é assado, então a gente fica nessa batida aí, né? O senhor é que passou isso? Isso, tá fechadíssimo. Eu estou sem óculos, não consigo ler primeiro. Não, mas não é, não tem problema. Nós temos então para o prato de entrada, né? Você instagramável, o que quer dizer isso? Quer dizer que se as pessoas querem tirar foto perto de você, que elas querem mostrar você, querem falar que você está perto delas ou faz parte da rede delas. A gente começa com essa analogia, né? Você instagramável, primeiro tema. E o segundo tema, ainda para essa entrada, é não mate 14 bis. O 14 bis, vocês sabem, ele levantou a 10, 12 metros e andou por 60 metros, né, do ano. Que porcaria de avião é esse? Que porcaria de avião é esse? Então mate esse projeto, porque não presta para nada esse negócio. O cara de pé, dirigindo um negócio, mas é um avião. Então não mate 14 bis no começo, você tem que dar um tempo para os seus projetos, inclusive para você. Então esses são os nossos dois primeiros temas propostos e queremos saber de vocês qual tema que vocês querem. Vocês querem, você é instagramável ou não mate 14 bis. Para quem quer você instagramável, levanta a mão, por favor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Perdemos. Quem é que quer o 14 bis, levanta a mão. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ganhou então. Instagramável. Você é instagramável. Ganhou. Sabe como o senhor é que é sem vergonha? Eu falei que não ia explicar de ele, né, muito o tema ali, ele acabou explicando, mas tudo bem. Ele é danadinho. Então, a ideia do instagramável, a gente começou, de fato aconteceu isso, a gente chegou numa inauguração de um banco na Avenida Batel e eu cheguei lá com os meus contatos, joia, vamos bater uma foto. E só que a marca do banco estava uns 10 metros de altura. Então, daí a gente ficou posicionando a câmera, tinha que ficar segurando com o pé a câmera para aparecer o tal da logo da empresa. Não era instagramável, vocês sabem. E também tem empresas que aproveitaram as meninas pegarem várias roupas, irem lá para o provador e ficarem tirando foto delas lá. Tem empresa que falou, não pode fazer isso. E proibiu. Teve outra que colocou o nome dela em todo o negócio, colocou mais luz, colocou um cabine maior para as meninas fazendo propaganda de graça para ela. Instagramável, você é ou não? E aqui o Rafa, logo, já dá essa situação como relacionamento pessoal. Né? Porque isso me chamou a atenção também numa oportunidade, eu estava entrando no restaurante, né? E tá de uma placa assim, aqui ambiente instagramável, né? Foi o primeiro contato com a palavra. Eu falei, que diabo nós não estamos andando, né? Quando a gente vai? Porque o mundo hoje ele muda com uma velocidade muito grande. E aquela palavra me chamou a atenção, instagramável, de Instagram, o que tem a ver com instagramável e tal? E daí até conversando com ele, que ele me contou esse caso dessa empresa da foto aí, que era recente, inclusive, né, coincidiu nessa condição. E aí, logicamente, veio essa discussão. E aí, como o professor aqui bem disse, né, a questão do seu instrumento, se você quer o instrumento tá afinado, de nada adianta, o instrumento tá afinado, tá em casa também, em cima da cama, que ninguém vê tocar.
né, que ninguém sabe que existe. Então, a gente que é da velha guarda é muito ranhenta com esse tipo de coisa. Né? É um hábito, inclusive, agora há pouco estava falando ali sobre o ensino superior, e a gente tem o hábito de criticar algumas situações, no sentido de dizer, ah, o mundo hoje é da casca, o mundo hoje é da imagem, o mundo hoje não sei o quê. E é, o mundo hoje é. Né? E aí eu digo a vocês, né, você é uma pessoa instagramável? Eles falam, não sei, né? Sabe alguém vai querer tirar foto comigo? É, será que eu sou... E a questão do sucesso, não vou entrar no mérito aqui, que a gente vai abrir o leque de discussão demais, mas o fato é, o que você faz nas suas relações, sejam pessoais e profissionais, em que você se torne instagramável? Porque, do fundo do meu coração, você chegar na praia, né, abrir os braços na foto de costas, aquela foto clássica, né, aquela coisa meio... cristã, né? Que a pessoa fala, tira foto lá, né? Ah, é um vencedor, isso aqui. Mas você tem que ter um pouco de cuidado, porque até que ponto isso vale e até que ponto isso... Vale a pena, então, em algum lugar em que eu possa fazer essa parceria, que eu tire a foto e seja visto? Sim, as empresas já perceberam isso. Não é à toa, né? Ah, para você conectar, você vai aqui, faça o check-in para poder aparecer. Né? Se você tirar foto só de você, eu acho interessante também isso, né? A pessoa aparece a foto só na cara da pessoa, diz, ah, que lindo Salvador, né? Só na cara da pessoa, pode estar lá no banheiro, essa foto não adianta nada. Né? Onde estão as ligações? Aonde estão as parcerias? Aonde que vale essa foto? Né? Aonde que vale? Quem eu marquei nessa foto? Quem marcou veio a minha olhada? Porque o mundo hoje é de contato, sabemos disso. Mas até que ponto a gente faz, né? Pontos assim para a gente não esquecer, né? É networking, né? A gente sabe disso. E as pessoas te acham interessante? Seja sincero, você é uma pessoa interessante. As pessoas te acham interessante? É claro que tem gente que faz isso todo dia, a todo momento, então está cansado de saber disso. Mas quem não está lá, né? A gente em casa. E aí uma questão até que eu coloco para o Rafa, né? Antigamente, quando tinha o Facebook e o Instagram, o que a gente fazia? O Face ou o LinkedIn eram profissionais. E daí no Insta você tirava fotos de coisas mais pessoais, para as pessoas saberem que você era gente, que não era um robô. Só que o que passa isso hoje, professor Lobo? Ficar tirando foto da comidinha, do pé, do... Você pode me chamar de ranheta, é o jeito que lhe cabe. Né? Mas assim, às vezes eu vejo fotos na rede social, e eu me pergunto assim, pra quê, né? Pra quê a pessoa fez isso? Por quê? E aonde que ela se ajuda nesse sentido? Ela vai, fez uma lasanha, abre o fogo, põe na mesa, tira foto, é servido. Sabe? Daí a gente percebe, lógico, que a pessoa, por mais que ela diga que ela não tá nem aí porque as pessoas, outras pessoas falem, ah, não tô nem aí porque penso de mim, ela tá atrás de curtida e visualização. Então ela fica meio possuída. Né? No sentido, ah, eu coloquei lá, ninguém fez nada. E muitas situações ali, logicamente, as pessoas vão verificar. Né? O mundo corporativo, por exemplo, se você tira uma foto lá na piscina, né, a tal da Pool Park, né, abraçado com uma galera, né, com um monte de garrafa na mão, você diz assim, mas é só uma festa, eu estava curtindo, mas eu não te conheço. Uma foto daquela pode me trazer muita coisa. Então você está achando que vai ser instagramável no sentido de se vender, só que é o tiro no pé, que as pessoas começam a conseguir a foto do cara. Né? Hoje em dia, por exemplo, questão política, muito pesado isso. Você tira uma foto com uma camiseta amarela, adivinha a ligação, né? Você tira uma foto com a camiseta vermelha, adivinha a ligação que fazem. Daí você fala assim, a pessoa diz, mas e daí o perfil é meu? Justamente o perfil é seu, né? Por isso que você vai pagar por isso. Pagar por aquilo, vai ter que correr atrás daquilo que você posicionou. Então sim, eu tenho que fazer uma limpa na minha rede social. Ah, mas eu quero falar da minha vida. Você quer um livro, uma novela, faz uma coisa nesse sentido. Ali você vai se expor, a não ser que você aguente o contraponto. Né? Assuma a consequência do ato. O conselho que eu dou, usa as redes sociais para fazer o teu marketing pessoal. Né? Fazer um posicionamento, fazer um tipo de comentário, curtir esse autor, curtir esse livro, estive em tal lugar, isso aqui é interessante, porque isso e aquilo e tal. Né? Não tirar foto de caranguejo na boca, foto do pé, né? Olha a lasanha, mandar alguém para o inferno, morra, né? Ah, quem está me assistindo aqui que morra. Às vezes as pessoas colocam algumas coisas assim, você fica, meu Deus, onde vão? E essas são as mesmas pessoas que reclamam, o mundo está louco, né? Muitas críticas, né? As pessoas não estão gostando. A gente que é da velha guarda, mais ainda, né? A gente vai mostrar que estamos antenados nesse mundo, mas isso é papo para outro prato aí. Para outro prato. Okay? Basicamente, o que a gente está falando é que as ferramentas também evoluem ou morrem, né? Então, a gente está vendo aí o Facebook... Pois é. Virou pois então. E o Insta também já não é mais o mesmo, né? E novas surgindo, mas daí
é feito o pai falando do filho que escuta rock, né? Ou que escuta funk proibidão, né? Então, ele está falando, nossa, isso daí no meu tempo, né? E, então, quer dizer, as ferramentas também estão fazendo esse processo. Então, cabe a vocês prestar atenção em que fase que ela está, inclusive até para se comunicar. Né? Hoje eu estava fazendo mentoria pela manhã para uma mentora lá do Bom Negócio, mentoranda do Bom Negócio, e eu falei para ela, aonde está o teu público? Qual a faixa etária que ele está? E aí você tem que pensar em canais, né, de comunicação. Então você tem que pensar nisso. Aonde está o teu público? Não é o que você gosta, é onde ele está. Show, gente? Podemos fechar o assunto? Alguém quer falar um ponto? Alguém? Questionamento? Um pontinho? Rapidão? Beleza, então vamos para frente, gente, que nós temos vários cardápios, tá? Então a primeira entrada, o prato principal, né? O primeiro prato principal, nós temos o gerente pitbull, é aquele gerentão que sai derrubando tudo, o bulldozer, né, que vem para derrubar tudo, 100% processo, 0% pessoas, esse é o gerente pitbull. E, ou o outro tema, né, ageísmo. Ageísmo é ter preconceitos com pessoas de uma certa idade, pessoas de maior idade. Ageísmo. E aqui, no nosso canal, a gente colocou ageísmo ou mimimi dos 50 a mais? Queremos uma discussão. Então, qual tema vocês querem? Vamos votar, então, agora ao contrário. O primeiro tema é ageísmo ou mimimi dos 50 anos? Levanta a mão, quem quer esse tema? Ageísmo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jesus. Gerente Pitbull. Gestor Pitbull. Tem? Chegou mais gente ou segue? 1, 2, 3, 4, 5. 5 Pitbull. 5 Pitbull. Ganhou ageísmo. Vamos para ageísmo, então, pessoal. Vamos para ageísmo. Ageísmo, gente. É, nós temos aqui, é algo que está começando, né? Eu, até para me preparar, a gente já quando estava decidindo os temas, e esse daqui são um dos temas escolhidos que a gente vai fazer para o ano ainda, né? Algumas apresentações a gente tem também na Prefeitura de Curitiba, que a gente vai fazer mais para o final do ano. Na CIPAT, né? Se tudo der certo, para 10 ruas da cidadania, né? Então é um dos temas que a gente está propondo. E aí que tá, eu fui procurar empregos para 50 a mais. Gente, tinha caixa, tinha empacotador, tinha motorista de Uber. É isso. Cadê os outros? Cadê as outras coisas? Interessante, né? Eu falei, meu Deus. Então é por aí que a gente começa a pensar nisso. A gente fala, até estão falando de gordofobia, disso, daquilo, e a gente não está vendo o nosso dia a dia, aqui ó, ao nosso lado. As pessoas estão tendo uma qualidade de vida melhor pela ciência. Hoje a gente consegue viver mais, né, do que se vivia, por exemplo, no Velho Oeste. Velho Oeste, a menina, ou lá no 1700, 1600, 15 anos, era uma moça que estava sendo apresentada para a sociedade para se casar, para ter filho, quem sabe até antes de virar com 16. Né? Hoje, o que menina de 16 anos está fazendo? Acho que TikTok, né? Nada. TikTok, chamando na vida com a mãe. Cuidando do filho. Olha na mesa. Eu também, né? De repente é isso. E aí mudou, a gente tem, então nós temos a sociedade japonesa, por exemplo, ela cultua mais, ela permite mais, né, a uma pessoa de idade, ela valoriza isso, valoriza o sensei, né? E no Japão, não, eu acho que é na China, que tem a irmã mais velha, né, o irmão mais velho. Japão. No Japão, né? Como é que chama? Onechan. Onechan, então é o substituto da mãe e do pai. É o irmão ou a irmã mais velha. Então você veja como tem importância, né? Importância uma pessoa que tenha mais experiência, né? Mas a nossa cultura de imediatismo, a gente acaba não fazendo isso. E nós temos algumas situações. De novo, né, as ideias que surgem. Primeiro, a quantidade de pessoas. Eu estou com você, não parece, eu sei. Estou com 51. Já bastante. Né? E assim, a quantidade de reclamações de pessoas com 45, 50, 55, que não consegue mais ser absorvido no mercado é muito grande.
deixa eu buscar, mas o que está acontecendo? É o mercado que não quer? É a pessoa, o problema é a pessoa? O que está acontecendo? E aí você dá passinho para trás, vê a geração milênio, né? Que ela invadiu o banco profissional e acabou empurrando muita gente mais velha, geração X e tudo mais, foi empurrando para fora. Né? A gente vê, por exemplo, é muito, muito fácil de perceber esse discurso, diz assim, meu Deus, eu estudei uma vida inteira, trabalhei uma vida inteira, e veio um lazarento de um piá de 20 anos, criando uma startup, né, de nada, e vendeu para não sei quem com 50 milhões e a vida acabou. Né? E eu estou aqui me lascando que nem um retardado, um babaca, enfim, acaba se xingando. Né? Então a gente começa a fechar alguns pontos. O mercado hoje já está revendo isso. Tanto que já tem muitos estudos percebendo que a geração milênio já está decepcionada, já está deprimida, porque ela não conseguiu aquilo que ela gostaria. Ela não conseguiu crescer na velocidade que ela gostaria. Ela só não entendeu que aquela velocidade não é a velocidade do mundo. E aí ela teve alguns problemas, né? E o mercado também entendeu que a pessoa com 40, 50, 60, ela tem uma bagagem de experiência que é altamente valiosa. O grande problema dessa questão, por isso que é ageísmo, o mimimi, é o profissional de 50, 60 anos que não está atualizado. Né? O meu irmão, por exemplo, também não está aqui para ouvir isso, ele era formado em administração, tinha duas pós-graduação, ou seja, tinha um currículo interessante, se formou em direito, já passou na UB, na primeira oportunidade que ele teve, ele passou, ele falou, pô, né, olha como eu estou bem, né, meu irmão tem 55, 56 anos, e devo entrar no LinkedIn dele, é um fiasco total, não tinha nada. Eu falei, alguém sabe que você formou em direito? Né? Daí ele falou, escreveu, né, ah, não, está lá escrito advogado. Eu falei, mas o que adianta isso? Né? Ele foi conversar com ele. Olha, assim assado, ele começou, já que tá difícil, né? Eu falei, mas se você não consegue nem mexer no LinkedIn, você acha que o mercado vai querer te pegar? Não vai. Então, o que a gente entende, o problema não é a idade. O problema é a sua adaptação, é a sua inovação, o quanto você entendeu que o mercado mudou. Essa, por isso que é muito ligado no primeiro assunto, a questão do Instagramável, porque você precisa agir com a rede social e não tem jeito. Não adianta você reclamar do mundo. A gente que é da área de educação, né, somos professores há muito tempo, não adianta o professor chegar e falar assim, ai, tá um saco da loja, porque o aluno é o mesmo, porque no meu tempo, né, eu morresse no chão, né? Melhor para falar muito melhor, né? Melhor é uma delícia, se fazer a prova daquela tiradinha, você ficava louco, né? Se fazer a prova, viajando e tal. Eu tinha tirado uma nota baixa, mas pelo menos você ficava zen, né? Fazendo, mochila. Mas assim, professor, esse aluno não volta mais, você que perdeu o bonde da história. Inclusive eu mesmo, conversando com alguns de vocês, já falei, não sei se eu também desencapou o filme, não consigo acompanhar. Mas o problema é que você que tem mais idade, o grande valor, o grande benefício, por assim dizer, que você tem é a sua experiência sim de mercado. Claro que você não pode sentar no business plan, por exemplo, área de área comercial, né, área de vendas, o cara fala assim, eu tenho 30 anos de experiência em venda. Tudo bem, dos 30 a 15 joga fora, que é do mercado que não existe mais. Então você não pode achar que é 30 por 30. 30 do quê, né? Porque são essas adaptações. Então esse assunto, justamente para nos alertar, que né, o senhor Ereco com um pouco mais de idade, eu com 50 e tantos, alguns colegas aqui com essa faixa etária perto, não adianta reclamar justamente do mercado, mas entender o quanto que você ainda agrega valor ao mercado. Se você ainda está se atualizando, o que você está lendo, como é que você mexe com tecnologia, por assim dizer. Tudo bem? E para completar, não adianta dizer que a geração mais nova é inteligente só porque mexe com tecnologia. Né? Já foi por terra essa discussão. Ah, meu filho é tão inteligente, com 3 anos ele acessa um site. Isso não é inteligência, tá? Isso é uma coisa que ele tem. Depois de tomar uma pipoca ou tiver que tomar banho sozinho, às vezes não consegue. Mas a inteligência talvez não tenha passado ali perto. Então a gente tem que cuidar para atrelar apenas a questão da tecnologia com uma questão de avanço. Okay? E isso para todo mundo, né? Porque a Millennium, né? A gente estava comentando recente, que a geração milênio está meio perdidona aí, né? Eles se perderam, agora eles ficaram sem... Né? Porque não vão para frente, tem uma mundial, uma tendência mundial que é trabalhar o mínimo possível na segunda-feira ou na sexta? Segunda, eles querem... Segunda-feira. Vai ser quatro dias. Isso, na segunda-feira fazer só o que é necessário, porque não... Né? Para que você luta? Pois não. Ótimo. Talvez eu esteja entendendo errado. O que você está tentando dizer nesse caso é que é óbvio, as redes sociais são importantíssimas para a apresentação da pessoa, mas nesse caso que você está falando é quem está buscando emprego, não que é autônomo. Porque, por exemplo, eu advogo, eu não estou atrás de emprego, eu quero divulgar o meu trabalho, é o mesmo tipo de material para quem busca e para quem
Cai um pouco do que o professor acabou de falar, onde você quer atacar. Eu acho que isso é válido também no nesse entendimento. Você entendeu? É, mas se tiver uma condição fria de avaliação, se é a mesma coisa, eu tenho que optar, é a mesma coisa então. Eu preciso trabalhar. Por exemplo, assim, quando nesse primeiro caso que ele está buscando um emprego, está procurando, a principal oferta dele na rede social é qual? E no meu caso, que é o contrário, qual é a principal oferta? O foco da oferta é o mesmo? O foco de apresentação? Posso dar um exemplo, Rafa? Por favor. Eu acho que sim. Vai ter que mudar a comunicação. Por exemplo, eu fiz consultoria muitos anos atrás de um moinho de trigo. Joia. Qual que vai ser a nossa comunicação? Duas. Uma, com a dona de casa, que compra a farinha de trigo. Então, para ela, a gente fez uma pesquisa na época e descobrimos que a dona de casa do sudoeste do estado do Paraná, ela tinha a seguinte percepção: mulher que não faz o pão em casa é mulher desleixada de família. Claro. Que nem o pão ela faz para essa família. Então, joia, pegamos a situação. Tá. E temos um outro cliente também, que é o supermercado que vende a nossa farinha para ela, certo? Então você veja a comunicação, e acho que aí vai chegar o ponto que você está querendo. Para a dona de casa, a nossa campanha foi a farinha de trigo mais fofinha, a mais branquinha, a farinha que a sua família merece. Joia, criamos muito antes das AL, a gente criou um personagemzinho lá, né? Um amor para ela. Um personagem, um bonequinho das AL, né? A gente criou lá para o negócio também. Para fazer então um mascotinho, sortear, etc. Bom, vamos falar agora com o supermercado. O supermercado, cara, eu vou repor para você. Se tiver algum saco rasgado, repõe, você não precisa pagar. Eu vou te dar um fogão e uma bicicleta para você sortear nos próximos 6 meses e a gente vai renovando o nosso negócio. Totalmente diferentes, claro. Distintos. E aí também tem mais uma situaçãozinha que é: quem são os influenciadores no momento da compra e quem são os decisores. A criança vai no supermercado, ela chega lá, onde que estão as bolachas? Estão nas gôndolas lá embaixo, porque é a altura da criança ver. E ela vai o que fazer? Ela vai influenciar a mãe a comprar a bolacha. Nem que seja ficar fazendo um corrupio e chorar e ficar encarnando o demônio ali dentro, né, Rafa? Agora, ela que toma a decisão, ela que compra, não. Quem coloca a mão no bolso e quem coloca a mão no caixa, talvez é a pessoa diferente. Então, por isso, essas comunicações são distintas. Qual é o seu nome? Desculpa. Felipe. Uma coisa, Felipe, que é bacana pensar, isso é para a vida, né? Não só nessa questão do marketing, de ações, até do que você publica para divulgar. Tem um livro chamado A Arte de Argumentar, que ele fala sobre hierarquia de valores. Né? E essa hierarquia de valores também diz o que ele está falando. Então, farinha para você representa o quê? Ah, representa a família. E para você representa o quê? Que é economia. Né? Tanto que, por exemplo, dona de casa, dona de casa ainda acho que o melhor do sabão em pó é quem faz o quê? Muita espuma. Né? E não precisaria. Só que quando faz pouca espuma, o pessoal das antigas dizia, né? Esse aqui não é bom, porque não vai nem espuma. Porque ele acha que o equilíbrio é espuma. Então tem que colocar um elemento lá que faça espuma para ela entender isso. Então por aí você começa a rastrear aquilo que eu posiciono. Na área de direito, por exemplo, é algo que eu alertei ao meu irmão, é assim, eu preciso te descobrir de alguma forma. Como é que eu vou te descobrir, né? Você mostra aquilo que você segue, mostra aquilo que você discute. Então, por exemplo, se você é da família, né? Vai trabalhar, né? Então, o que você posta lá para criar um interesse em você? Né? O que você colocou lá que eu digo, pô, esse cara aqui está levantando discussões interessantes dessa linha de raciocínio para saber que existe. Uhum. Entendeu? Que só curtir os outros não vai aparecer. Uhum. Então, eu preciso ir postando um link, postando um vídeo e tudo mais, né? Com um pequeno comentário, às vezes, pô, aquele cara ele tem essa visão dele, que interessante. Uhum. Abre para debate, acaba aparecendo, mas aí é onde você quer atacar. Perfeito. Okay? Obrigado. Diga. Sim, agradeço. Eu trabalho numa empresa já há quase 8 anos. Na nossa empresa, o maior número de pessoas são contratações acima de 45. Então é uma característica diferente daqui de Curitiba, do Paraná, né? Aonde a gente busca pessoas mais maduras. Legal. A gente também encontrou algumas dificuldades quando a gente fala dos mais de 50, porque é o que o Lobo falou.
algumas pessoas não se atualizam. Ele vem com uma bagagem super interessante, ele traz o conhecimento, ele traz essa expertise de vida, mas na questão da tecnologia é onde acaba, às vezes, massacrando com o mais novo. É onde ele perde ponto. Tá fora. Né? Então, essa é uma dificuldade. Outra coisa que eu percebo, também falando dos mais de 50, é na hora da recolocação. Eu também fiz alguns trabalhos de recolocação de pessoas a mais de 50 anos e, realmente, o mercado é muito cruel para as pessoas. Porém, a gente também encontra uma outra realidade, que é como é a cultura aqui de Curitiba, Paraná e cultura de Santa Catarina. Em Santa Catarina, as pessoas com mais de 50, elas têm uma adesão maior do que aqui. Então, também tem uma questão de cultura, local, né? Então, como que é isso? Então, é difícil quando a gente fala de posicionamento, que por mais que você tenha um posicionamento legal no LinkedIn, é onde você vai se expor. Porque depende também da onde que você... qual é o seu meio, né? Então, quando a gente fala algumas coisas aqui, você não consegue, sim, né? E aí você fala de Santa Catarina, teve pessoas que conseguiram em Santa Catarina, com pessoas, empresas tradicionais de lá, e empresa, inclusive, de um perfil muito alemão e tudo, que eles gostam do pessoal mais velho para casa de gestão. Sim, mas eu vou te falar, aqui, como é que é lá do ex-presidente lá do Sicredi, ali, é Castrolanda? Castrolanda, que é holandeses, também, está dentro do Paraná, tá? Mas Castrolanda também. Mas eu gostaria de continuar nessa tua questão, já propondo os outros temas, que tanto um quanto o outro a gente vai passar por isso, tá? E agora José, ou seja, a pessoa que está desempregada ou que está procurando uma nova recolocação, no nosso aumentar a rede, né? No nosso caso aqui, especificamente dos profissionais inquietos, é de reposicionamento, né? De pensar uma nova carreira, de reposicionar, de buscar uma outra carreira. E hard skills e soft skills, né? Ou seja, você é contratado pelas hard skills, ou seja, competência técnica, mas é dispensado pelas soft skills, que é a competência interpessoal. Interpessoal. Qual que vocês vão querer? Então, e agora, José, mudanças ou hard e soft skills? E agora, José, então? Quem está em agora, José? Mudanças. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 já mesmo. E agora, José? Quer tirar o... Tira até? Não, não, não. Já, sim. Hard skills, soft skills. Eleições claras. E agora, José? Atualização, competência, repaginar, Valdez Ludwig, vamos falar também. Vamos lá. Inteligência artificial fica por último. Vamos pro tema, Rolô? Quer começar? Vamos lá. É interessante que as coisas elas vão se conectando, né? Apesar que são escolhas e assuntos. Então você vê, você pega o Instagramável, a questão de você se posicionar, seu posicionamento tem que estar antenado com a tecnologia, eu tenho que vender aquilo que me ajuda de alguma forma. E você tem que perder tempo, você perder entre aspas, né? Você tem que gastar o seu tempo. Tem um tempo para isso, ou se contrata alguém justamente para trabalhar essa condição e como é que me posiciona, de repente a mesa vira, né, o mercado dá esse cambote todo e a gente fica, né, pessoa de agora José, para onde eu corro, o que eu faço? Como nós somos professores há muitos anos, né, a gente estava fazendo as contas, 21 anos de magistério superior, só de, né, 23, então quer dizer, estamos aí, né, só de magistério superior. Então, gente, pandemia, vai ter que fazer online. Quantos e quantos professores não conseguiram? E alguns declararam ainda, eu não me formei para dar aula desse jeito. Textualizado, eu não me formei para dar aula desse jeito e vou deixar de dar aula que desse jeito isso não é aula. Né? Porque o cara encalhou no tempo. Essa questão que na minha nossa época, né, dizia que o professor bom é o professor GLS, que é o professor que usava giz, lousa e saliva. Né? E hoje se preserva ainda isso. O cara bom é o cara que fala, né? O cara que sabe. Lógico, só que assim, eu não posso abandonar a tecnologia, porque é isso que ganha reforço. Ou o GPT que o Greg comentou, o pessoal está desesperado, não tem que desesperar, tem que rapidamente entender aonde que ele vai alertar. Desculpa, seu nome mesmo é Flávio? Não. Felipe. Felipe, que é advogado, por exemplo, né? As funções mais simplórias da área de direito estão fadadas a acabar. Né? O estagiário de direito morreu, filho. Morreu.
fazer petiçãozinha, escrever um negocinho inicial. Reforma também. Então acabou. Deu o cara falou assim, mas então acabou o direito? Não. O professor, né, quando entrou na pandemia remoto, né? Ih, não tem mais aula com o professor, ele vai gravar e o aluno só vai estar na internet. Não, filho, você vai ter professor, né? Só que mudou. Quando ele aqui falou do Valdez Ludwig, que é um cara já da minha velha guarda, não sei se está vivo ainda, ele estava com o de saúde gráfica faz tempo, ele diz o seguinte, emprego e trabalho, me divide. Né? Porque você agora diz assim, tá, eu tenho essa bagagem numa área e eu corro para onde? Né? Então eu tenho bagagem o quê? Né? O que você faz? Isso que eu tenho de competência pode ser usado em que área? Porque qual é a diferença do emprego e do trabalho? O trabalho sempre vai existir. Exemplo, colher cana. Alguém sempre vai ter que... Alguma coisa vai acontecer para alguém colher cana. Ponto. Só que a forma que isso acontece, aí o emprego que é diferente. Então lá atrás, quem é que colhia cana? O cara, água fria, com o facão na mão, todo ferrado de fumaça, né? Passando fome, vamos embora. Né? Quem é que colhe a cana agora? É o cara que dirige o trator. Ou, dependendo da fazenda, é o cara que está lá, numa salinha no ar-condicionado, né? Mexendo no controle remoto, o trator está lá no meio. Da... Ou seja, o que você faz? Eu colho cana. Mas para colher cana eu tenho que entender de computador, de GPS, disso e aquilo, que cai de novo no assunto ali atrás. Né? Emprego, na verdade, é vínculo empregatício. Então o que está cada vez mais difícil é o vínculo empregatício. Trabalho lá, mas o vínculo é que fica complicado. Então alguém estava comentando no WhatsApp, eu tenho que fazer as coisas assim, né? Meio no... Onde começa uma coisa ou outra, que quem é assalariado tem dessas coisas, né? Não tem tempo para nada. Né? Eu falei, o dinheirinho certo na conta, no final do mês, tem as suas desvantagens. Né? Então, eu estava comentando exatamente isso. Você está reclamando? Então, venha para fora para você ver. Acabei de ajudar uma parceira minha, se aposentou na Volvo. Agora você é empresária, comprou um estacionamento. Que peso esse estacionamento para ela? Um funcionário. E que peso para ela? Agora, essa semana, ela falou que vendeu, deu um desconto de 20 mil reais e falou, leva criança. Mas o peso dela de não ser assalariada, até porque ela já está numa outra empresa multinacional também. E porque ela é competente, ótimo, mas cada um na sua, né? E todos felizes, enfim, vamos fazer. Mas não reclame, não tem a ver, empreendedora. Do desafio. Sim. Exatamente. Foi algo demais. E aí uma coisa que é um pensamento bem meu, tá? Acho que nem discutimos isso ainda. Vixi! É que nem a questão de liderança. Treta. Ah, tem que ser líder, tem que ser empreendedor. Se não for empreendedor, a coisa não anda. Né? Eu acho assim, o que eu tenho de competência e força para poder atacar? O empreendedorismo é uma grande saída, sim. Né? Mas nem todo mundo tem uma competência ou vai se sentir à vontade com isso. Até tem aquela frase, né, que o medo de perder tira a vontade de ganhar. E às vezes a pessoa, ela vai tentar empreender, ela acaba até se atrapalhando, ela precisa buscar essa rede de apoio. E logicamente, às vezes por questões de ego, melindre, eu não vou perguntar, não vou saber, vou tentar me enveredar, fica assistindo vídeo no YouTube e seja o que Deus quiser, né, você é correndo atrás. Então eu acho que as pessoas, como o Olek disse, né, que as gerações estão perdidas, então a gente tem os milênios que estão se dissolvendo porque não sabem o que está acontecendo, a gente tem um X aqui, né, que está também perdido, está no limbo, porque ele saiu e está voltando, então está um sopão do capeta. Né? A gente se reencontrando, gente perdida, o mercado se readaptando, a questão do vínculo empregatício diminuindo cada vez mais e a gente ficando com medo de empreender. Será que eu tenho competência para voar sozinho? Será que eu consigo, né, sair sozinho aqui? Porque sempre dá um medinho, né? Porque a vaquinha magra, né? O professor Erec foi o primeiro que me falou da vida da vaquinha magra, acho que todos aqui conhecem a história da vaquinha magra, às vezes o saláriozinho na empresa... mas pelo menos está fixo, mas é da vaquinha magra. Você tem muito mais. O que eu também não concordo é que, por exemplo, fulano fez isso. Meu irmão ontem chegou para o meu irmão, coitado, falando de amigo. É para isso, eu cheguei para isso. Se encheu o saco de vender carro, foi na Bahia, começou com a carrocinha de cachorro quente, e fez um, hoje está com três lanchonetes, olha que sucesso, né? Deu ele para ele assim, legal isso? Ele falou, Eu falei assim, pois é, eu não gostaria de vender cachorro quente. Eu acho que eu já avancei demais, amigo, isso tem demais para vender cachorro-quente. Você é melindrado, sou, eu quero mais para mim, eu não quero fazer sucesso vendendo cachorro-quente. Se para ele vender cachorro-quente ok, pois bem, seja feliz, mas eu quero mais, eu quero empreender, eu quero divulgar, eu quero falar. Eu já disse, teimosinho, chatinho, mas entendeu? Então cuidado com as receitas de bolo, né? Voltando na questão do agora José, primeira condição, ver quais são suas competências. Nem que eu sou bom de fazer.
E outra, o mercado, quando te dá o cambote, te deu uma grande chance. Inclusive tem um filme do George Clooney chamado Amor Sem Escalas, ele fala sobre isso, né? Quando a vida te dá uma rasteira, é a grande chance que você tem de se repaginar. Né? Pô, mandaram embora, o que, que eu faço? Puta, você viu a tua grande chance, se libertou. Você não queria se libertar, porque é o salário pingando. Agora tiraram, filho, você tem que correr atrás. A grande chance que você tem de fazer uma coisa que você gosta. Né? O professor aqui, por exemplo, juntou a música, gosta de dar aula, estudou PNL, gosta de música, sabe compor, sabe tocar, sabe falar. Como é que eu junto essas costuras do saber e ser bom, né? Porque só gostar, por exemplo, né? Não fala bom, mas também não é sendo de sucesso. Mas sabe, gosta, é bom, junta e vai. Agora, parar para pensar em si mesmo é seu problema, né? É, e daí ali a gente pode dar curso para esse pessoal que não está se atualizando, a gente dá curso nisso também, tá? Já fazer uma. Anotar. Ou a gente faz assim eu já tomo uma fase meio malvada aqui. O pessoal, eu acho assim, ó. É, tá certo que eu acho que eu sou meio mais nova. Mas assim, eu já chegaria, eu tô pensando eu nos 50 aqui, eu quero ter um funcionário de mil que faça parte da tecnologia para mim, eu só dei a direção. Uhum. Me paga, eu sou a consultora, eu sou quem sabe, quem tem os perrengues já, que já tem os filtros, já fui mais lapidada. Contrata um assistente de Milão e cuida da tecnologia. Eu sou Electra, sou aluno de 32 anos, aluno da UPET, né? Ele tem empresa de tecnologia, ele me declarou que se ele parar de trabalhar agora, ele tem dinheiro para acabar a vida dele. Ele falou, não vou poder comer lagosta todo dia, mas estou bem, né? 32 anos. E ele mesmo disse, mas não quero parar aquilo. Porque eu acho que o que a gente faz, eu quero continuar fazendo. Então o que ele fez? A empresa dele vai entregar na mão de alguém para tocar, me dá um troquinho aqui para tocar minha empresa, eu vou fazer outras coisas, né? Só que o cara, bicho é sangue nos olhos, faca no dente, não descansa. Ele tirou uma fatia da vida para empreender. E acelerado. 32 aninhos. Pessoal, vamos à frente do nosso horário já nos urge, então, o nosso próximo, último prato, na verdade, depois tem a sobremesa, que não vai ter escolhas, né? Mas a gente vai aproveitar bem. Então, para o nosso último prato, eu não tenho tempo, que aliás, o professor Lugo depois, se for escolhido, ele comenta, né? Então, você não tem tempo ou você não está priorizando isso? Tá? E o outro tema é fé, ter fé demais, acreditar demais nas pessoas, acreditar nas fofocas, naquelas fake news, né, que estão acontecendo. Então, é uma pessoa, você gosta da pessoa, ela vem e te fala alguma coisa e você começa a acreditar que aquilo é verdade. Tá? Então, é fé demais ou não tenho tempo. O que vocês querem? Não tenho tempo, levanta a mão. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Fé demais. Fé demais. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Temos empate aqui? Quatro. Fala dos dois rapidinho. Não tem rapidão? Tempo. Rapidão. Duas coisas então. Não temos tempo. Falei pro senhor Lobo. Pro senhor Lobo. Pro senhor Lobo, eu tô sem tempo. Pro senhor Lobo, o que eu falei, lá? O professor Irek, ele tem um jeito meio interessante de ser amigo, né? E as nossas agendas não batem, né? Mas porque são famílias diferentes, estilos de vida diferentes, como você, para alinhar não só a amizade, mas a questão da parceria, digamos assim, profissional, dificulta. E uma época, né? A gente estava puta para gravar até eu na boca do Lobo, a gente estava com dificuldade para arrumar agenda, minha agenda, uma linha, a linha. Eu falei, puta, ele que tá atrapalhado, isso aqui tal, isso aqui eu não tenho tempo. Eu falei, não tô sem tempo! Daí ele bem, né? Forte. Professor Lobo, tempo é prioridade, né? Não é que você não tenha tempo, é que você não está me priorizando. Puta, eu vi isso, desliguei o telefone, eu falei, que filha da puta. E sabe o que é pior de tudo? Ele tem razão. Se eu digo assim, vamos fazer uma academia, nossa, tá corrido demais pra mim. Aí você infarta. E o médico diz, anda ou vai morrer. Agora você arrumou tempo, né? Então, é aquilo que a gente diz, quem está afim de, vai atrás, consegue. Ah, mas acordar às 5 da manhã, só está afim, você vai. No show do Coldplay, né? Pop rock, bem marquetezinho, com pulseirinha colorida, bem tutti-frutti lá, não sei o quê. Pulseirinha que pista, né? Ele com bandeira, diversidade, né? Pareceu um show da Xuxa Internacional, tudo certo.
porra, filas e filas de gente, horas de pé na chuva, não sei o que, semana, não sei o que, semana com beta, comendo mal, xixi de pé, tudo errado e tal. Aí você vai pedir pra essa criatura, né, fique uma hora aqui de pé, trocar uma lista de emprego, ou um trabalho sem ficar de pé olhando, não faz, cara? Então é prioridade. Então essa discussão é justamente isso, cuidado com o que você fala, que está sem tempo disso aqui, né? Porque é tempo, não é questão não ter, é questão da prioridade. Você não está priorizando aquela. Seja mais honesto, bonito. Diga, eu não quero falar com você agora, você não é minha prioridade. Por isso que eu não caminhar, eu não quero caminhar, porque agora caminhar é prioridade. Não diga que não tem tempo. E pode arrastar a vida. Quando você quer, você arruma tempo de algum jeito. Tá? E vai fazer. Aliás, ó, a 5 AM Club, né? Nasceu disso, né? Da pessoa não ter tempo, né? O Charles lá, ele não tinha tempo durante o dia. Falou, então eu vou fazer tempo, vou levantar mais cedo. Começou a levantar às 6, daí ele começou a levantar às 5. E às 5, né? Das 5 às 6, então ele tem um momento de meditação, de leitura e de programação da vida dele. E vocês sabem melhor do que eu também tenho o Milagre da Manhã. E daí são 10 minutos, né? São 6 etapas, né, que você cumpre antes das 6 horas da manhã. Então estão fazendo isso. Não sei se você conhece o The Rock. Já ouviram falar desse ator? Fraquinho. Norte-americano? Ah, fraquinho. Fraquinho. O Fraquinho. Feio, que dói. É, ele levanta as quatro. Ele levanta as quatro. Então, eu sou assim, eu sou autêntico. Faz tempo. Faz tempo. Ele faz o tempo. Eu só tenho que devolver uma frase. Frase de faculdade. O que você faz a menor? Exatamente. Especialmente no TCC. Tem que pegar feliz, o pino, né? Até. E fé demais, né? Ou seja, você ter acreditar demais nas pessoas, né? Acreditar. Eu vejo uma rapaziadinha nova sendo manipulada pelas mídias, eu acho muito engraçado. E eu vejo meus pais também sendo manipulado pelas mídias. Não, porque eu assisto esse programa, porque esse programa eu vou assistir. Não, não me ligue às 6 horas. Eu falei, mãe, o que que tá? Ela telegraficamente falando comigo. Aham, né? Eu falei, mãe, o que que a senhora tá vendo? Não, começou aqui o programa. De que horas a que horas? É das 6 às 8. Eu falei, putz. Então das 6 às 8 eu não podia ligar pra ela, né? Porque ela tava assistindo o programa dela. Depois ela tem as novelas que ela assiste, né? Internacionais. É uma mexicana lá, que eu acho que tá há 70 anos já, aquela novela mexicana lá, coisa impressionante. E de manhã ela também dorme, né? Porque ela se dá o direito de não acordar antes do meio-dia. Então eles ficam lendo, eles passam a madrugada e eles dormem de manhã. Então ela fez o tempo dela, né? E ela também, eu percebi que eles foram manipulados por algumas coisas. Mas é claro que eu não vou falar isso para eles, né? Mas enfim, eu vou apanhar você desdenhado. Mas fé demais é quase gerenciar pela fofoca, né, Lu? É, a fofoca, quem leu Sapiens, né, ele trata isso no livro, que a fofoca foi um instrumento de altíssimo valor para o mundo ser o que é, para assim, você socializar, porque você falando diretamente, você consegue chegar no máximo até 100, 120 pessoas. A fofoca, ela conseguiu criar grandes populações, grandes tribos, por quê? Porque eu estou aqui na minha tribo, chegou um tribo de 100 pessoas, eu não conheço aquelas pessoas. Eu vou perguntar para alguém, né, você conhece aquele cara da tribo lá? Eu posso confiar nele? Isso é uma fofoca. Né? E por essa fofoca eles conseguiram aumentar essa rede de contatos. Então, a fofoca por si só não é criminosa. A fofoca até é uma questão de sobrevivência. O problema é o seguinte, né? Confio demais no professor Erec. O professor Erec é uma referência para mim. Mas da onde que ele está trazendo a fonte de informação? Né? Porque de repente o que chegou aqui nele já não é, né, aquilo. E telefone sem fio. E outra coisa, o Erec falou da rede social, do mundo digital, lamentavelmente, né? Você pega lá, o cara é PhD em atividade física, não sei o que, não sei o que, 50 seguidores. Aí você pega o Rodrigo Faro, fazendo abdominal, né? 800 milhões de gente olhando para ele. Quer dizer assim, esse mundo, ele é cruel nesse sentido, volto a dizer. Não adianta eu brigar e reclamar com o Rodrigo Faro. Adianta eu tentar, pro meu time, pro meu lado aqui, tentar ser, de certa forma, apetitoso, que é o primeiro assunto que a gente teve. Para que a pessoa confie em mim. Porque alguém fala assim, se viu o corpo daquela criatura, ele faz esse regime, né? Só que aquela criatura é da TV. Né? Ele sabe Deus o que ela está fazendo com a saúde dela. Mas o cara que é especialista na área, né? Sabe Deus. Por isso vocês falam dos medalhões. Por isso que eu até o próprio conceito de liderança, liderança é influenciar pessoas, né? Eu dou de liderança, já parei de falar isso. Porque a liderança tem que estender mais esse conceito. Porque só...
influenciar pessoas, né? Enquanto nós tivermos pessoas, desculpe se alguém gosta, mas eu acho isso muito delicado. Jojo Todinho, Anitta, essa turma, né? Tem seus valores? Sim, ok, né? Mas entender que são a mais do que pessoas que estudam, que lê, que trabalham, eu me sinto meio me causa um desconforto. Eu sei que o corpo briga com isso, né? Mas me causa um desconforto. Mas o mundo está desse jeito, então vamos lá. Deixa eu trazer então para os profissionais inquietos, mais uma vez, a pedido da Vera. A Vera não me pediu nada, mas eu falei, não, eu vou trazer para os profissionais inquietos. Porque falei para o Lobo. Lobo, a gente tem que trazer para os profissionais inquietos, que são pessoas que estão empreendendo, que estão fazendo seus negócios, que estão tentando um outro negócio agora, ou que estão em uma outra posição hoje dentro da firma, da família. Então, quer dizer, são essas pessoas que a gente quer falar, né? Então, a gente tem essa situação que é do lobo solitário, né? Então, às vezes, isso, quando a gente dá aula de empreendedorismo, a gente fala, uma das características é ser lobo solitário, é você caminhar sozinho e procurar sozinho, procurar comida lá longe, se empanturrar, vir com a barrigona desse jeito que você não sabe quando você vai comer de novo, né? Coisa que o lobo faz. Não esse lobo, o lobo animal, quer dizer, não esse animal, o outro, né? O da floresta. Então, o que acontece? Você precisa, às vezes, ficar quieto, evitar a fofoca, o telefone sem fio, porque os familiares, as pessoas próximas a você, elas vão querer o teu bem, ou seja, elas não vão querer que você sofra. Ficar acordado, ficar sem dormir, né? Privação de sono, olha, é de acabar mesmo. Então, isso tudo, às vezes, você precisa mesmo ser lobo solitário. Eu estou falando aqui para os profissionais, inquietos ou não, que precisam, estão vendo isso. Às vezes, faça quietinho a tua nova proposta, a tua nova ideia, porque as pessoas próximas a você, elas vão evitar que você sofra, que você fique cansado, que você fique estressado, e elas vão falar, não faça isso, fica aqui. Não vai não, não acorda não, está frio hoje, não vai correr. Não vai fazer exercício, não vai andar, está perigoso. Então, às vezes, talvez precise fazer um pouco desse lobo solitário. E aí, quando a gente fala de foco, né, ter foco nas coisas, a gente sabe que isso é quase uma receita, né? Sim? Mas o foco não é você estar concentrado num ponto só. Ter foco é você ter a força de abandonar outras, inclusive, boas ideias também. Aparece uma boa ideia aqui, vê o capitinho dizendo, olha, você está focado ali, mas olha isso aqui também, que bom, né? Daí você acaba desviando força aqui e acaba se atrapalhando. E às vezes ele desviar justamente essa conversa e tudo mais. Aí você pergunta para mim, então, atrás do ponto, vocês estão propondo o quê? Eu fico quieto na minha ou eu converso com as pessoas? Eu estou propondo nem nada e nem aquilo ali. Porque você não pode falar de comportamento humano, nada do comportamento humano pode ser falado de forma única. É sempre dentro de um contexto. Que contexto estou vivendo? Aquele olhar que acabou de falar, esse chapita aqui, está gravado ali. Nesse momento é interessante que eu me resguarde e faça um voo sozinho por um período X. Vou buscar informação, vou acolher informações para depois tomar minhas decisões. Ah, agora eu vou sair um pouco em campo, ouvir, papapá, discutir. Então depende muito do contexto em que você vive. Receita qualquer pessoa de comportamento que chegue e venha com a receita pronta, faz assim que vai vingar. Desculpe, não tem como. Somos, né, pessoas plurais, por assim dizer, né? Quando eles falam, não é à toa, né? Que PNL fala muito disso, né? Modelo de mundo, paradigma, mapa mental. Não é à toa, cada um tem o seu HD, né? Temos o cérebro HD, mas com vários softwares envolvidos ali que fazem a gente ser diferente, graças ao bom Deus. Então, vim ter receitinha de bolo, inclusive todo discurso igualitário é manipulador, pode perceber. Quando alguém diz, só vamos ir lá, é para manipular. Né? Porque não somos. Você diz assim. Bom, para a nossa sobremesa, então, enquanto o professor Rafael Lobo pega o seu óculos, o seu micro, o seu ukulele, eu vou comentando. Vai? Vai pegar? Eu tenho que só escolher o. Ah! Não, você vai sair. Sai pra onde? Então, esse daqui, esse nosso tema aqui. Não mexe, deixa quieto. Nosso tema agora é. Foi a última vez e eu não sabia. Quando que veio esse tema para mim? Eu precisava sair com a minha senhora, Dona Márcia, que está ali, e eu precisava deixar minhas crianças por algumas horas na minha mãe e no meu pai. E daí eu falei, olha, já é um feriadão que ia ter, não sei o que mais, que tal se eles fossem dormir aí?
né, pesada, né, porque a casa aí é maior, né, aqui em casa infelizmente não tem muito espaço. Não. Aliás, nunca mais eu quero que eles me dormirem aqui, porque a gente não aguenta mais. A gente já foi, já deu. Eu falei, claro, mãe, a senhora está certa, né? Eu que não queria que a senhora envelhecesse, né? De repente, né? E foi a última vez. E aí eu comecei a perguntar, inclusive, para o Lobo, qual foi a última vez que você jogou vôlei com os teus colegas de faculdade? Ou com os teus amigos de infância? Qual foi a última vez que... Alguém aí, fala para mim. Elaine, qual foi a última vez que... E você não sabia. Era a última vez que você não sabia. Vera, pensa aí que eu já volto aí. Qual foi a última vez, Vera? Ler um livro de cabo a rabo. Ah? Ler um livro do início ao fim. Do início ao fim. Já você não consegue mais. Nem quer. Priscila? Jogar três cortes na rua. Boa. A Galina? É, ver os meus amigos do ensino médio. Olha aí, ó. Márcia? É, a família da minha mãe, os 25 primos reunidos juntos. Nossa Senhora! Diga. Eu também lembro dos primos. Dos primos? Todos Dani, lá atrás do fundo, quietinho. O que foi a última vez? Você não sabia que foi a última vez? Tá pensando? Deixa eu voltar aqui para a Elaine. Foi aquela mulher que falou, leu um livro, consegui ler um livro inteiro, foi... Faz tempo? Faz. Você acha que vai ser a última vez já esse livro? Não, viu, Pé? Uma viagem em família, né? Viagem em família, né? Com família toda, viajando. É, né? Eu falei com os meus filhos até recentemente, eu falei, ó, vamos almoçar junto, porque daqui logo, logo, vocês vão estar na faculdade e cada um vai ter o seu horário, né? Dito e feito. Dito e feito. Até para se atrapalhar, então, a minha filha, fiquei esperando o meu filho sai a uma hora do colégio. Ele vem andando para casa, ele leva uma hora, então eu tenho ido almoçar as duas horas com ele. E daí eu falei para minha filha, filha, aproveita que a tua mãe tem casa, não sei por que cargas lá, ela está em casa, e almoçou com a minha filha mais velha, que já vai para a faculdade também, e falei, ó, almoça com a tua mãe. Ela desceu, sentou ali, bateu um papo, só que ela não almoçou, e eu não vi. Eu estava fazendo as minhas coisas, ela subiu, saíram as três da mesa, eu falei, bom, elas já almoçaram as três. Eu falei, vou esperar meu filho. E daí eu tô lá esperando, daí ele me liga, ó, vou almoçar no shopping aqui com a galera e não vou pra casa. Depois acho que eu vou pra academia direto, depois é que eu vou pra casa. Tá? Então eu falei, então me liga quando estiver saindo de um lugar pro outro, né? Que a gente vai e fica monitorando assim. Daí eu fui, comi sozinho, daí nisso desce a minha filha do meio, ué, o Vicente ligou, vai vir, não vai vir? Eu falei, não, ele vai pro shopping, vai almoçar, eu já almocei. Eu não sei, eu ia almoçar com vocês. Então, a falta de comunicação interna total, que todo mundo comeu sozinho naquela vez. E daqui pra frente, cada vez mais, inclusive não tá nem mais em casa. Louco. Eu vi essa frase, né? Foi a última vez que você jogou bola com seus amigos, eu não sabia, né? Eu lembrei da minha infância, lá na rede social, que eu jogava na esquina de casa, no quintal de um colega, e quando o pai chegava, que ele dava o sinal de luz do carro, era o sinal pra gente entrar. Né? E quando escuto essa frase, meu Deus do céu, me dá vontade de chorar toda vez que eu penso nessa condição, a última vez eu não sabia. Por que a gente traz como encerramento isso? É, independente do que a gente possa vislumbrar das nossas vidas, eu não gosto de tratar profissional e pessoal, porque eu acho que tudo é dentro do mesmo pacote. Né? A gente tende a fazer isso para facilitar de uma forma mais didática. A gente não é o Eurek, mas o mundo, né? De certa forma. É que a gente não seja negligente com os nossos momentos. Tá? Tem um livro, lembra da dinâmica de luto que fizeram comigo? Tinha que escrever a carta de despedida, lista de convidados do velório, do próprio velório e tal. Fazer uma reflexão nesse sentido. E por que isso? Porque a grande notícia que nós temos, né, é que a gente não vai morrer em 24 horas. Né? E a pior notícia que possa ter é que talvez isso aconteça. E se talvez isso aconteça, o dia de hoje, ele passa assim a ser muito importante. E quando eu digo que hoje é o dia importante, e eu vi aqui, né, o senhor acabou de falar aqui do presente, né, o vizinho, que eu tô aqui, eu não vou pensar amanhã, porque se eu pensar amanhã, eu perdi hoje. Eu tô tendo dois amanhãs, né, eu cheguei lá e vou empilhar hoje com amanhã. Eu falei, puta, desgraçado é isso aí, né, que a gente ia falar no final e falou antes, mas tá certo. Né? Essa é a linha, se a gente combinar, a gente vê como está com a sintonia. Porque assim, eu quero pedir desculpa, que peça. Não espere chegar segunda-feira para ligar para a mãe, né? Quer dizer que ame logo.
estou com vontade de comer isso, come, ah, mas vai guardar, não sei o quê, não sei o quê. E eu não falo isso em tom assim, triste, ó, viver loucamente, vou morrer, fazer tudo, que nem louco e tal. Não, mas para não ser negligente. O filho chega e pega, vamos passear, né? E o pai está cansado hoje. De repente o filho não convida mais, quando você percebe que o filho cresceu e não passou mais com o filho. Eu não dei mais beijo, eu não curti música, eu não dei risada, eu não fui aprender instrumento, né? O professor falou que você é músico, eu não sou mesmo. Mas sou um cara chatinho, que gosta de tocar no aniversário, no churrasco, de quanto que eu sei fazer. E eu tocava violão mal e porcamente, agora ukulele mal e porcamente, né? E outros instrumentos, por quê? Pra mim. Eu chego em casa cansado, pego um pouquinho. Tem um cara aqui que toca saxofone, né? Super bem, insiste não voltar, não sei por quê. Mas assim, não nos deixamos negligentes. Dia de hoje, né? Que bom que vier. Né? Que alguma coisa que a gente tenha dito aqui, se você percebeu, se você sentiu, se você entendeu, vamos fazer, porque a gente tem que dar o passo. Para morrer, quando chegar no final da nossa história, nos tornar um defunto saudável. Né? Morrer feliz e com saúde. Desde na hora de ir embora, falou assim, puta, legal, né? Fiz o que tinha que fazer. Puta, podia fazer muito mais, sempre vai ter muito mais para fazer. Mas aquilo que me deixaram fazer, eu fiz. Então, que não seja, né? Que a questão da última vez, e que se for a última vez, que então seja um clássico, que eu sente, faça uma boa refeição, que tome um bom café, que abrace as pessoas, que eu beije, que eu dê risada, que eu durma, que eu fique bravo, que eu grite, né? Que eu xingue, que eu soque, que eu... Não, é um clássico. Nem empolguei. Bom, mas nesse sentido, essa é a ideia dessa nossa sobremesa, né? Muito bem, e daí agora para finalizar, Rafa Lobo vai tocar o ukulele, né? A nona de Beethoven, a versão havaiana. Daí você deixou o sax aonde, professor? Ele toca saxofone. Não, mas aí você deixou escondido. Escondido aí para aparecer de surpresa agora. Era esse combinado? Nossa, tá empoeirado a porra do saxofone. Não, nem tanto. Mas eles deixaram ali na porta só. Olha, uma surpresa. Surpresa. Porque não, assim, eu acho que a vida. O cara que considera um dos meus mestres, que mora no Rio de Janeiro, ele tem 92 anos, ele gosta. Ele está aprendendo italiano por computador, uma italiana. Ele fala assim: mas o que uma pessoa de 90 anos quer aprender italiano ainda? Para que ele vai usar? Para ele, para a condição dele. Depois ele foi aprender marcenaria, depois italiano, depois violão. É um cara que. A esposa falecida, os filhos falecidos, e ele é de uma alegria absurda, né? Então, que a gente tenha as nossas ferramentas, que a gente tenha situações, eu quero cozinhar, eu vou ficar o dia cozinhando, tudo bem. Eu sento lá, minha esposa já acostumou, mas eu sento lá, estou com as três músicas, tal, tem umas que eu tento tocar, tal. E para quem está aprendendo, o senhor sabe disso, né? Para quem está aprendendo, quem está do lado, a vontade de sumir da casa, né? Porque tum-tum-tem, e a pessoa não acerta, tum-tum-tem. Então. Mas para mim, assim, para que você vai usar isso? Não sei, estou fazendo, né? Para mim. Acho que você fazer para mim, não de uma forma egoísta, mas porque é legal. A música escolhida, o professor Erec escolheu, porque para ele representa bastante, é uma música bonitinha, e para a gente apenas registrar. Eu vou falar uma coisa que PNL ensina a não fazer, né? Mas falar as coisas ruins antes da hora, você registra coisas que não deveria. Mas assim, a ideia não é me contratar para cantar no seu casamento, né? Nem na festa de 15 anos. Mas a essência da coisa. Então, se eu errar aqui, né? O que me deixa mais apreensivo, porque eu sou professor de inglês, né? Então, meu inglesation aqui vai ser meu barroco da época da invasão holandesa, né? Ali por baixo, em New Hampshire, então é um dialeto local. Mas acho que a brincadeira é essa, né? Eu não tenho, não disse a ninguém que tinha uma obrigatoriedade de ter um inglês de Sean Connery, né? E um dedilhado de Eric Clapton. Então acho que estamos conversando, ok? É só para te registrar, né? Eu vou tentar não errar. Você me deu luzinha que apagou. Deixa eu aumentar a foto que esqueci o óculos. Tá feio, gente. Tá feio. Deixa eu aumentar aquela lateralzinha que deixa eu melhor. Muito bem. Então vamos lá. Ouve de lá? Encerramento, né? Eu sempre digo isso com orgulho e alegria, o professor Erec foi o cara que me levou
um dos meus padrinhos, né, no ensino superior, eu sempre digo isso, porque eu sou formado em educação física, fizeram só umas redondóides, e a gente se conheceu no curso lá na FAI, ele estava numa disciplina de mestrado, eu estava na disciplina de pós, né, disciplina de metodologia, e ele me conheceu lá, depois se reencontrou na Universidade do Esporte, e dele estava enquanto filho do coordenador de marketing da UPET, e ele me chamou para trabalhar com disciplina de comportamento. Tanto que eu passo uma vida dizendo assim, o que, que você está fazendo aqui? Você está lá no comportamento da base, você está falando em quê? Educação física, o que você está fazendo aqui? Porque só parece que psicologia tinha esse direito de falar de comportamento, né? Então ele me deu esse prazer de matar, não é matar o meu pudim, é matar, secar, limpar o tapete e vender a cabeça aí do pudim, né? Para conseguir vender a competência daquilo que ele colocou para correr. E aquilo que eu aprendi com o meu mestre no Rio de Janeiro, ele me fez fazer isso na prática, né? Que a gente só cresce, desenvolve fazendo aquilo que a gente não sabe. O mundo vai te desafiar. O mundo não vai abrir portas porque você é bom. O mundo vai abrir portas porque você vai ser bom naquilo. E aí a questão de eu aproveitar as portas que abrem é onde eu quero chegar. Se eu aceitar sempre fazer o que eu sei, você sempre será a mesma pessoa. E o mundo não quer o igual sempre. Ele quer o novo. Ele quer o diferente. Ele quer o mais. Então eu fui para a gestão de pessoas, depois fui para não sei aonde, depois fui para a negociação, depois fui para a liderança. Aí me chamaram para ir para o positivo. Aí de fato, sempre com a coordenadora lá que me tirou a alma, né, para poder falar não sei o quê. Hoje, depois de quase 20 anos de ensino superior, eu estou vivendo a mesma situação em medicina, dou aula para medicina de comunicação. Aí pergunto o que eu estou fazendo lá de novo, né? Porque eu não sou médico. E daí conta a história de novo, né? Tudo que eu fiz. E da minha história eu já toquei a tabaco em grupo afro, já fui juiz de bodyboarding, já fui radialista, faço palco, ator e tudo mais. Mas o professor Erec foi o cara que me viu. Né? Você veja a importância de eu olhar, né? Que eu tinha competência para aquilo, porque currículo não tinha. Eu não tinha. Se eu mandasse, ninguém ia me aceitar. Então, o professor Erec fez a diferença? Fez a diferença naquele momento. Ele sempre diz isso. Você só seguiu porque você tem competência. Mas eu precisava de uma oportunidade. Crie a sua oportunidade, né? Para poder mostrar a sua competência e fazer aquilo que ainda não sabe para poder crescer. Por isso que, né? Professor, lógico que a gente brinca da vergonha, né? Mas eu entendo. Eu sei que aquilo ali que eu faço. O professor também entende, e não é nenhum choque, não é show de calor, você vai ver que é melhor. Mas eu faço isso com orgulho e alegria, não tenho medo de errar, porque vocês entendem que a apresentação não é musical. É a mensagem, beleza? Obrigado, professor Erec, por encerrar. Valeu, pessoal. Então, o nosso canal Na Boca do Lobo tem aí alguns QR Codes aí. Se você puder lá, tem vários vídeos lá, assistam, comentem, indiquem para outras pessoas que a gente não Para chegar a 10 mil likes, né? 10 mil likes. Só falta 9.812. Tem um novo caminho. 9.812. Faz umas contas feitas aí. E falando agora como profissional inquieto, né? Participando aqui, a Vera, nossa líder, profissionais inquietos, já há muitos anos a gente está nesse formato. Divulguem, aproveitem. Divulguem para os amigos, vejam que é isso daqui, uma troca de experiências no grupo lá, peça a solicitação da Vera. A gente sempre troca informações, cursos. Ah, a Conquer está dando um curso de graça disso, vai ter uma palestra daquilo. A Vera tem postado, nos últimos meses, ela tem postado nessa inteligência artificial várias e várias notícias, artigos, vídeos. Ela posta para mim, ou seja, quem está no grupo e não está lendo é porque não quer se atualizar, né? Porque a gente falou, mas a Vera está fazendo esse papel para a gente. Obrigado, Lugo Vera, pela oportunidade. E eu só queria encerrar com um grande salve de palmas para todos nós que estamos aqui. Pessoal, agora o papo continua, tem mais material ali. Assim, que talvez algumas pessoas gostariam de dizer o que eu dizer. É impressionante a sinergia, é impressionante a irreverência. É impressionante como você dá dicas, cara, de uma forma muito gostosa, sábio, inteligente. Eu fiquei impressionado. Eu realmente, as pessoas que não vieram, perderam. E aí até sugiro para a Vera fazer novamente, divulgar esse vídeo, porque tem empresários que precisam saber que vocês existem. Empresários e quem está procurando emprego. Carlos, parabéns. Tá, galera, eles não estão dando sopa aí.